Bom dia, pessoal. Tô aqui passeando com os dogs. Todos eles dessa vez, não só o Fred. Tô com o coração na mão aqui porque a gente acabou de ser atacado. A gente foi atacado por outro cachorro. Acho que um terço maior que o Fred. E o Fred já é grande. E uma menina, tipo, de uns 10 anos andando com esse cachorro na rua. Aí ela tava assim, a uns 50 metros da gente. Talvez um pouco mais que isso. De repente eu vejo, assim, a guria berrando. O cachorro correndo na nossa direção. E ela não conseguiu segurar a guia, né? É óbvio que ela não conseguiu segurar a guia, né? O cachorro era 3 vezes o tamanho da guria. E daí ele veio com tudo pra cima da gente. Só que daí ele parou assim, só que daquele jeito intimidador, né? Ficou cheirando os cachorros. Só que claro, como os cachorros se assustaram, aí os pug, que eles são bem danadinhos, começaram... Ih, o Max tá cagando. Aí os pugs começaram a latir pra ele, né? Porque eles se assustaram. Aí o Fred, quando vê isso, o Fred fica puto. Ele pegou e quis avançar no cachorro também. Aí o cachorro começou a avançar também e ficaram... Aí ele ficou brigando com o Fred, assim, se avançando, assim, né? Só que daí eu peguei e ainda fiquei afastando os dois e ainda segurando os pug. Então eu fiquei todo travado, assim, não sabia o que fazer. A menina chegou, só que a menina não conseguia puxar o cachorro, né? O cachorro é o dobro dela. Aí sorte que tinha um vizinho perto que veio correndo. Aí puxou o cachorro e separou da gente, né? Assim, não se machucaram. Foi aquela briga, não aquela briga sangrenta. Foi só aquela briga mais intimidadora, assim, sabe? Onde ficaram só se abrindo a boca e encostando a boca no outro, assim, sabe? Mas, pô, foi assustador. É foda, assim, quem tem cachorro grande, tu tem que ter responsabilidade. Tu não pode deixar uma criança carregar um cachorro na rua, porque tu nunca sabe, às vezes tem alguma coisa que assusta o cachorro e ele pode se tornar violento, né? Eu sou contra esse negócio de focinheira e tudo mais, desde que você tenha... responsabilidade sobre o cachorro. Mais uma história pra quem fica dizendo que labrador é a coisa mais mansa do mundo. Não é, gente. Labrador, ele é super gentil, é um cachorro super carinhoso e tudo mais. Ele pode ser bem agressivo. Seguindo, não quero tomar muito tempo aqui. Vamos passear em Longview. Longview, Washington, fica aqui pertinho e tem algumas coisas interessantes sobre essa cidade. E eu vou comentando durante o passeio. Bom, chegando aqui em Rainier, é a cidade que fica do outro lado do rio de Longview. Aqui é a prefeitura de Rainier. E eu vou atravessar aquela ponte lá para chegar em Longview. Vamos atravessar o rio Columbia. Lá do outro lado do rio fica o porto de Longview. Tanto de comprimento como de altura. Olha os carrinhos passando lá, bem pequenininho na ponte.
estamos aqui em Longview. Esse é o parque central da cidade. É um lago comprido que atravessa uma boa parte da cidade aqui. E é a área de recreação assim da cidade, sabe? Onde todo mundo vem. E aqui é muito famoso pelo 4 de julho aqui, né? Que é a comemoração da independência dos Estados Unidos. Isso aqui fica lotado, segundo fontes. Longview. Hoje deve ter mais de 36 mil habitantes. Digo deve, pois essa informação é segundo o censo de 2010, e esse valor foi sempre aumentando em relação a pesquisas anteriores. Em torno do ano de 1850, essa região foi colonizada por imigrantes europeus, mas não passava de uma vila rodeada de fazendas, e só em 1918 que apareceu um tal barão da madeira vindo do estado de Missouri, chamado Robert Long, que decidiu vir explorar a região nordeste do país. Em 1921, ele construiu uma fábrica perto da cidade de Kelso, que fica exatamente ao lado de Longview, apenas separadas por um rio, que na época tinha menos de 2 mil habitantes, mas Kelso não suportaria os mais de 14 mil funcionários que ele precisaria. Foi então que ele decidiu construir a primeira cidade inteiramente a partir de fundos privados. Imagina você, cheio da grana, resolver criar uma cidade. Mas não era uma cidade qualquer, era uma cidade para comportar até 50 mil habitantes. Com ruas, avenidas, prédios, escolas, hospitais, ou seja, toda a infraestrutura que uma cidade precisa. E em 1924, ou seja, 3 anos depois, a cidade estava fundada, e usando o nome do criador, Longview. Mais uma ponte de esquilos, ó, por esquilo atravessar de um lado pro outro sem ser atropelado. Foi o primeiro lugar no mundo em 1960 a fazer isso. No mundo não sei, mas nos Estados Unidos sim. Ecológico, não é mais tão fácil assim esse mercado. Não basta apenas vir explorar uma área e agora só é possível em áreas de reflorestamento. E eles usam também a desculpa da explosão do vulcão St. Helens. Se lembram? Aquele que eu visitei quando estava naquele acampamento nas montanhas? Então, depois que o vulcão explodiu, a região em torno do vulcão perdeu grande parte das árvores e ficou infértil, causando impacto nessa indústria. Hoje a economia da cidade gira em torno de diversas indústrias, mas 19% de todos os empregos são relacionados à manufatura da madeira, desde papel até partes de madeira pronta para uso. Toda essa produção escoa pela extensa malha ferroviária ou, é claro, pelo porto de Longview, criado junto com a cidade em 1921. Ele possui 8 terminais usados para importação e exportação e ainda estão construindo um nono. Do porto até o Oceano Pacífico são 106 quilômetros rio abaixo.
assim, sabe, bastante verde. Isso que a gente tá no inverno e a maioria das árvores estão peladas, né? Sim, só algumas árvores que mantêm ainda o verde, ou algumas estão verdes por causa do musgo. Mas eu acredito que isso aqui no verão deve ser lindo. Com certeza eu vou voltar aqui no dia 4 de julho, porque dizem que 4 de julho aqui é incrível. É uma baita de uma festa, assim. Muita, muita gente vem pra cá. Legal, vamos ver. Ah, e tem uma curiosidade para os fãs de rock. A banda californiana Green Day, em 1992, tocou a música Longview pela primeira vez em Longview. A música leva esse nome por causa da cidade. A música fala sobre um dia entediante, sentado em volta de casa, sem nada pra fazer, assistindo TV. Bom, será que essa seria a Longview? Ou apenas recebeu o nome por ser o primeiro lugar a ser tocada? Bom, eu acho que ter o que fazer nunca está relacionado ao lugar, mas está dentro de você. Eu acho que você pode se sentir assim no meio de New York City, por exemplo. Tem um cassino aqui, não sei se ele tá aberto ou se já fechou esse cassino. Porque a gente tá no estado de Washington, aqui tem cassino. Em Portland, se não me engano, não tem. Ó, e essa aqui é a avenida principal, é a Commerce Avenue. Parei aqui para dar uma olhada nas lojinhas. Aí o centro, assim, durante a semana mesmo, ele é bem calmo. Aquela coisa, assim, parece meio que fantasma, porque, para variar, como acontece com muita cidade, assim, onde a principal indústria da cidade meio que... Aqui eu não digo que faliu, mas diminuiu bastante. Então o centro meio que morre, né? Eles criam, assim, shoppings em outros lugares, em outras partes da cidade. A maioria desses prédios aqui, ó, foram construídos com dinheiro do senhor Long. É o único caso nos Estados Unidos de uma cidade que foi completamente construída com verba privada. Ele se uniu com uma outra madeireira de uma cidade aqui perto e eles precisavam de muita gente para trabalhar. Então eles pensaram, vamos construir uma cidade. Cara, que coisa doida isso. E fizeram, a cidade era toda planejadinha, todas as ruas assim com números, né? Primeira, segunda, terceira, quarta avenida, vai até, sei lá, 30 e pouca avenida. Aí as transversais têm nomes daí de pessoas, não são números. Bem organizada, assim, a construção da cidade. E, mas é pena que, assim, muita parte dessa... Essa área histórica, para variar, né? Ela é mais, assim... Eu não digo abandonada. Tem cidade que é abandonada. Aqui não é abandonada, não. Mas, assim, é um comércio bem local. Um comércio pequenininho. Tu não vê muita gente andando. Tem muito prédio vazio. Deu pra ter umas imagens boas. Essa aqui, que engraçado, é uma rua reta que vai direto pra ponte. E adivinha, ela se chama Oregon Way. É o caminho pra Oregon. Bem interessante. Vamos ver, eu vou encontrar dois amigos ali. Eles não moram ali, mas vamos se encontrar ali em Rainier, que é uma cidade ali do outro lado do rio. E a gente vai se encontrar pra jantar. Tem um restaurante bem bom ali que eu já fui, e eles também adoram ir ali, dizem que é muito bom. Realmente, a outra vez que eu fui é muito bom. Vamos comer lá. Quero comer uma comida bem americana, daqueles restaurantes dining, assim, bem estilo americano. Que vontade de comer uma carne. Não, olha a velocidade que tá passando esse trem. E tá andando de ré ainda. Ah tá, agora ele parou. Ah.
Haja paciência. O trem parou ali. Tem gente até saindo do carro, assim, pra esperar. O trem trancou a avenida que vai pra ponte, que cruza o estado. Olha a ponte lá. Ó, pra variar, carregando madeira, madeira, madeira e mais madeira. É o que movimenta a cidade aqui, né? Madeira. Ah. Uma cidadezinha bonitinha, tipo na beira do rio aqui. Que demais. Uau, olha só isso. Uma casa particular? Essa era Columbia City. Cidade 100% de residencial, assim, não tem comércio nenhum na cidade. A few moments later. Ok, a gente veio aqui nesse restaurante bem típico americano, assim, de esquina, e a gente vai comer uma comida bem americana. Everybody got salad. What? You're shy. I know I am. Alright. So, this is my delicious salad. Yes, please. Another tartar. Yeah. So this is prime rib. 58 ounce prime rib. Oh my god, that is too raw. I asked for medium rare. And you had fish and chips. Fish and chips. It's good. I don't get any food. Oh, poor guy. I don't get any food. Nobody likes me. You're gonna eat with the dogs. Yep. Ele vem com esse molho aqui, que é um molho tipo de carne, que daí tu corta os pedacinhos de carne e molha nele pra comer. Tem um molho de carne no meu purê. E... what is this? Horseradish. Oh, radish. Okay, horseradish. Isso aqui é tipo... como é que fala no Brasil? Acho que é... raiz forte. Vamos lá, isso é tipo comida americana. It is. That's a big piece of meat. No, bacon shrimp. It's huge. Bacon shrimp. Huge. Huge. So you can get a burger. Eu sou fã de buffet. E aqui a gente não tem buffet, daí tem que comer assim um prato que vem, por exemplo, aqui duas coisas no prato e a salada que eu comi antes, né? Então, acabou, essa é a variedade. Mas é maluquice minha. A few moments later. Vou aproveitar que não tá chovendo, que deu sol hoje, um dia lindo. Vou cortar a grama, porque a grama tá começando a acordar do inverno. Dá pra ver que ela cresceu um pouco. Então, antes que fica muito grande e que chove de novo. Falou, gente. Até o próximo vídeo. Deixa o like aí, se inscreve no canal e compartilha e comenta. Beleza? Falou. Até mais. Terminei. Olha como ficou lindo. Lá de trás e daqui da frente deu meio desse tamborzão aqui. Normalmente dá até mais, quando a grama tá um pouco maior. Fiz aqui do lado também. E lá atrás. Mais uma aplicação onde eu uso as luvas, ó. Porque se eu não usar luva, a minha mão, a pele da minha mão é bem ressecada. E daí esse verde que fica aqui penetra na minha mão. Aqui até rasgou já, ó. Penetra na minha mão e fica tipo uns dois dias minha mão verde. Ah, que bonito que ficou aqui atrás também. A grama até que tá bonita, tá com umas imperfeições, mas tá bonita, tá verde.